Eu falei de golpe, né? Pois é, parece que as pessoas gostam mesmo de cair em golpe, hein, gente? Uma mulher perdeu R$4.000 para um estelionatário. Quem conta essa história é o Jean Martins. Olha, uma mulher de 24 anos compareceu à delegacia de polícia por volta das 11 horas de ontem, informando que viu um anúncio no aplicativo do Facebook da venda de uma motocicleta Biz 2015 de cor branca no valor de R$ 7.500, sendo transferido R$ 4.000 como entrada e o restante seria pago em duas parcelas de R$ 1.500. Acrescentando à vítima que seu esposo foi até a cidade de Três Lagoas para ver a autenticidade do anúncio, autorizando a mesma a efetuar o pagamento, ficando combinado de entregar a moto no dia seguinte. Porém, não aconteceu a entrega do veículo. Desconfiada de ter caído em um golpe, procurou a delegacia para registrar a ocorrência.